a adolescência é uma fase que vai passar, precisamos atravessar isso. E nós aqui no Instituto Elos não enxergamos assim. Na nossa percepção, isso faz com que essa fase da vida não só não seja apoiada de maneira plena, então esses jovens não recebam todo o apoio que eles poderiam e precisam para se desenvolver plenamente, como também cria um olhar social e cultural que é até depreciativo sobre essa fase da vida. O Geração GSA nasce de uma crença profunda do Instituto Elos de que a adolescência é uma fase da vida com extremo potencial. A gente acredita que essa fase ela é crucial para o desenvolvimento de todas as pessoas e que ela vai fazer muita diferença se ela for bem cuidada e se ela receber a atenção necessária e os estímulos necessários para que todo o potencial desses jovens possa ser desfrutado, expressado e desenvolvido. Porque muito em breve eles vão se tornar adultos que vão fazer escolhas sobre como eles querem colaborar, como eles querem participar do mundo ao seu redor. Em julho, esses jovens vêm para Santos passar 8 dias imersos numa experiência onde eles têm uma vivência comunitária entre eles, com outras pessoas, uma comunidade ampliada de aprendizagem e também com comunidades em situação de vulnerabilidade socioeconômica, que é uma coisa que o Instituto Elos já faz há muitos anos. Na adolescência acontece essa descoberta do que eu posso oferecer para o mundo, né? E Geração GSA proporciona essa descoberta em comunidade, essa descoberta de um jeito mais sensível. Então, atravessar a adolescência e ir para esse lugar também na vida adulta, de colocar seu propósito no mundo de um lugar que também é carinhoso, que também é cuidadoso, de que também pode ser em rede com outros adolescentes que também estão vivendo o mesmo processo, com muitas perguntas, com poucas respostas. Os facilitadores, eles falaram assim, vocês vão andar pela comunidade, um de olho fechado e o outro guiando. Aí eu falei, não tem tempo de confiança, sabe? Eles falaram, exatamente por isso. Se vocês vão ficar 8 dias assim, já tem que criar uma confiança já desde agora. Aí eu falei, pô, isso daí deveria ter na minha escola, né? Porque tem gente que tem, tipo, anos de convivência e, tipo, confiança muito pouco. Então a gente quer apoiar esses jovens a experimentarem contextos que talvez não sejam seus, ou se são seus contextos, porque o programa Geração GSA é super diverso, se são seus contextos, a gente quer apoiar esses jovens a experimentarem contextos semelhantes aos seus de uma outra maneira, com um grupo ativo e vivendo uma experiência de mobilização social. A gente leva eles para as comunidades da Baixada Santista junto às quais a gente vai trabalhar. E a gente convida-os a praticar o olhar da abundância, o afeto com as pessoas daquele lugar, ouvindo sua história e se conectando com essas pessoas. Os jovens têm a oportunidade de passar 2 dias em mutirão, uma ação mão na massa que junta centenas de pessoas para transformar sonhos em realidade. Eu me senti que tinha ainda esperança para a gente reconstruir tudo, recomeçar, sabe? Fazer, mudar o mundo mesmo. Nossa, foi tão bom esse alívio, sabe? Essa luz, assim, foi... Eu acho que só ter a esperança já muda muito. Nessa fase da adolescência, entre os 14 e 17 anos, os jovens estão começando a se perguntar e serem perguntados pelo mundo o que eles querem fazer, como eles querem expressar a sua colaboração para o mundo, né? Então, esse trabalho de impacto social oferece para eles mais uma oportunidade que geralmente não está muito acessível na sociedade ou, inclusive, nas instituições mais formais. É um impulso de construir e materializar coisas visíveis, mas também de construir e materializar coisas invisíveis, principalmente nas relações das pessoas que estão participando desse processo. Os jovens também convivem com os participantes do programa Guerreiros Sem Armas, o GSA, que é um programa que forma lideranças mobilizadoras, trazendo gente de países de 4 continentes diferentes todos os anos. E isso expande muito a experiência, porque os jovens brasileiros do Geração GSA, os adolescentes, eles têm a oportunidade de conviver com gente de Guiné-Bissau, África do Sul, da Índia, da Alemanha, da Bélgica, da Inglaterra, do México. Isso oferece para os adolescentes outras experiências de mundo, outras experiências de vida que eles vão trazer para o seu próprio repertório para tirar suas conclusões e terem seus próprios olhares sobre o mundo e sobre a vida. O pilar de conexão com a natureza do programa Geração GSA, ele vem como uma resposta ao fato de que hoje em dia mais de metade da população mundial vive em ambientes urbanos. A gente leva os jovens para a natureza para ter um dia de imersão na natureza, para entenderem e terem a oportunidade de se conectar com
as outras formas de aprender que não só a mente, não só o intelecto. Depois desses 8 dias, eles voltam para suas casas e a gente, ao longo de agosto, tem mais 2 encontros online onde a gente apoia eles a, no que a gente chama, num processo de integração do que foi vivido. A gente revisita o que viveu, revisita os aprendizados que tivemos e, a partir dessas transformações que a gente viveu, a gente olha para o futuro e pensa: se a gente fez tudo isso junto, o que mais que a gente quer sonhar? O que mais que a gente pode sonhar e fazer daqui para frente?